mas não te vou fazer uma antevisão, mas começamos aqui a falar num lugar muito especial para ti. Deixa-me perguntar antes de mais, quem é que é o Mateus fora dos relvados e sem o equipamento do Sporting? Passar muito tempo com a minha família, com a minha mãe, como vivo na academia, não passo muito tempo com ela, aproveito para vir aqui para visitá-la, ver os meus amigos, agora que está calor, ir um pouco à praia, muito por isso, uma pessoa tranquila. Hiperativo. Bem, bem hiperativo. Bem. Aquela criança elétrica. Desde sempre ele. Acho que o primeiro brinquedo foi uma bola. O meio-campo é o seu habitat. A bola, a melhor amiga que sai do pé direito, sempre redonda. O futebol é aquilo que o move apenas com 20 anos. Esta é a prova que no espaço de um ano tudo pode mudar na vida de alguém. Neste caso, Mateus Nunes, jogador do Sporting que conhecemos no relvado, mas que fomos conhecer melhor fora das quatro linhas. Ericeira, pastelaria Pão da Vila, um local simpático e onde se é recebido com um sorriso na cara. Foi a casa durante 5 meses para Mateus Nunes. Chegou o momento até que eu tinha de vir cá trabalhar no Pão da Vila de manhã e os meus jogos eram à tarde. Ou seja, aqui estás aqui 5, 2, 1 hora que seja em pé, depois tens que ir treinar mais 2 horas todos os dias, não era fácil. Como eu já estava com 18 para 19 anos, disseram, Mateus, tens de começar a ter o seu próprio dinheiro para tu comprar as tuas próprias coisas. Por isso é que eu tenho de vir para cá trabalhar. Por exemplo, eu tinha às vezes de trabalhar quando trabalhava de manhã, tinha que acordar às 5 da manhã e como eu não tenho carta, tinha que vir ou de bicicleta ou tinha de falar com alguém no dia anterior para pedir boleia. Pá, nisso, o horário, como eu disse, foi a primeira vez que eu trabalhei, então tenho que ter responsabilidade nesse sentido, né? Porque isso já não é brincadeira, é mesmo trabalho. E ajudavam-te muito as tuas colegas de trabalho aqui também, nos primeiros tempos? No início eu não sabia o nome dos bolos, não sabia mexer na máquina, então no início elas me ajudavam muito. E aqueles termos mais portugueses, pedir um galão e esse tipo de coisa, já estavas habituado ao fim de ao fim? Não, foi muito difícil porque eu não sabia, nem sabia sequer os nomes que a gente diz no Brasil. Como eu saí de lá muito novo, não me lembrava. Mas fui aprendendo muito rápido, um mês e tal já me estava habituado, já sabia o nome de tudo, foi bom. Quando tu não tens nada e tens de trabalhar muito, quando tens alguma coisa ou quando começas a ter alguma coisa, dás muito mais valor e aprecias muito mais aquilo. E hoje em dia eu sei disso, já passei muita dificuldade. Mesmo quando era mais novo e mesmo agora no recente. Aqui era muito, quando passado 3, 4 meses de trabalhar aqui, eu já senti que estava exausto. Estava muito cansado de ir trabalhar e jogar ao mesmo tempo e hoje em dia dou muito mais valor às coisas por causa disso. E tiveste de tomar uma decisão, ainda tinhas 18, 19 anos, tomaste a decisão que era ou continuavas na escola e a trabalhar ou a jogar, ou trabalhavas e jogavas. Como é que foi teres essa decisão? Foi logo teres que tomar conta da tua vida, logo desde muito cedo? Não foi fácil, meus pais estavam-me a pressionar muito. Eu tinha que fazer dinheiro para comprar as minhas próprias coisas, mas também tinha que estudar. Só que eu sempre deixei claro para os meus pais que a bola era a minha vida. E eu sempre, desde criança, sempre quis ser jogador da bola. E quando meus pais disseram que ou eu desistia do futebol ou desistia da escola, fiquei ali um bocado, não sabia o que fazer, mas acabei por escolher o futebol e meus pais perceberam porque isso é a minha vida. Eu não sei o que é que eu vou fazer, não sei o que é que eu iria fazer se não tivesse o futebol hoje. Foi bem difícil, porque para mim, como mãe, quero sempre que estude. Mas o futebol é algo que é a vida dele, é o sonho dele e automaticamente meu. Ele dizia que quando se tem este tipo de dificuldades, entre aspas, de ter que se trabalhar, depois quando se tem as coisas como uma vinda para o Sporting, tudo ainda tem mais valor. É isso mesmo? É isso. Quando ele foi para o Sporting, mudou muita coisa. Claro, como eu disse anteriormente, quando não tens nada,
tu consegues perceber as pessoas também que não têm nada. Agora, quando tu não chegas a ter nada, tu não consegues valorizar isso. Eu valorizo todo o tipo de trabalho depois que eu trabalhei daqui, porque não é fácil, sai na pele, é complicado, não é fácil. Um rapaz com 18, 19 anos quer aproveitar, ir à praia e sair muitas vezes à noite, tu não podias nem pelo futebol, nem pelo teu trabalho. Não podia fazer nada, não podia fazer. Muitas das vezes sair aqui às 7 da noite do sábado e meus amigos me chamavam para ir dar uma volta à vila e eu não podia ir. Dar valor ao próximo em todas as ocasiões. E porque numa pastelaria por vezes há uns pedidos especiais, será que o nosso médio conseguia perceber tudo o que lhe pediam? Tem uma que eu lembro que veio um estrangeiro que falava francês e não falava inglês. Eu não falava francês. Então ele estava-me a pedir um galão em francês, só que eu não sabia o que ele estava-me a dizer. Depois tive de pedir ajuda a outra pessoa que estava ali que falava francês e falava português para poder me traduzir, porque senão eu não sabia o que ele estava a pedir. Mas era um galão, no final das contas. Se eu te pedir uma tosta mista e um café pingado, já consegues perceber tudo normal e fazer isso rapidamente? Consigo. Agora consigo. Se me pedisse isso há 10 meses atrás, eu não conseguia. Ia demorar para ir 10 minutos. Ia ter de ficar aqui, espero. O tempo. Algo tão efêmero que nos faz viajar muitas vezes sem sairmos do mesmo espaço. É costume dizer-se que o tempo passa a correr. Que o diga Mateus Nunes e a sua família. Em menos de um ano, tudo mudou. Fomos então ao princípio desta viagem, que teve como destino final o Sporting, grupo desportivo iracerense, o primeiro ponto de partida em Portugal. Há um ano, se eu estivesse aqui a falar com o Mateus, a perguntar se o Mateus acreditaria que um ano depois ia ter passado pelo Estoril, pela equipa do Sub-23, pela equipa principal do Estoril e chegado ao Sporting, estrear-se em Alvalade também, a jogar para a equipa do Sub-23, acreditavas naquilo que eu te ia dizer? Acreditar eu não acreditava, né? Sempre tem aquele lá no fundo a esperança de que um dia pode acontecer, mas se me dissesse isso há um ano atrás eu dizia que era mentira, que era muito improvável de acontecer. Muito improvável. E como é que tu lidas com isso? Com num ano tanta coisa ter mudado na tua vida? Eu tento levar com tranquilidade, né? Não me posso deslumbrar, tem que ser uma coisa de cada vez, que apesar de eu já ter chegado onde eu estou hoje, eu quero só atingir muito mais naquilo na minha vida, ou seja, se eu ficar por satisfeito onde eu estou, não vou chegar onde eu quero chegar, e eu quero chegar muito mais alto. Porque eu tinha um amigo meu como meu melhor amigo, que hoje em dia é meu melhor amigo, e ele jogava cá já nos iniciados. Então ele disse, olha, tem um clube cá da terra que vamos ter uns treinos de captação e podes ir lá ver, podes ir lá tentar. E eu vim, fiz os treinos de captação, fiquei e a partir daí comecei. E aqui como é que era a realidade, como é que era o dia-a-dia aqui a treinar no Iracerense? Era completamente diferente, né? É uma realidade diferente, mais humilde. Mas também que serviu muito de aprendizagem para mim, como crescimento. O homem que eu me tornei hoje foi muito graças ao período que eu tive aqui. O primeiro ano eu ainda lembro que não conseguiram me inscrever, porque tinham que me pagar um papel, uns documentos, qualquer transferência do Brasil. Ou seja, no primeiro ano que eu tive cá eu tive só a treinar. Só no ano seguinte, que foi 2013, 2014, que eu consegui começar a jogar federado. E desde aí, sempre a jogar, até eu fui evoluindo um passo de cada vez para chegar onde eu estou hoje em dia. Como é que era o Mateus enquanto jogador? Não te digo quando começou, aqui aos 13 anos, mas mais em idade júnior, como é que era o Mateus como jogador na altura? Muito diferente do que é hoje? Ah, com certeza, né? Com certeza. Para eu conseguir chegar ao Sporting, falando logo, dizendo o nome mesmo, tive de melhorar muito, porque apesar daqui eu ter tido uma formação muito boa, fica um bocado ainda aquém daquilo que é, por exemplo, a intensidade que se joga lá. Por exemplo, lá se joga em relvado natural, aqui se joga em sintético e é diferente. Mas creio que aqui tive muito boas bases para poder chegar onde estou hoje em dia. O balneário, o relvado, as bancadas são elementos sagrados do futebol. Na Iriceira não é diferente.
Desde os pequenos infantis até aos séniores, há uma humildade intrínseca neste clube. Para Mateus Nunes, tudo começou aqui. Fico muito feliz, né, poder vir aqui falar com eles. Mesmo os treinadores e funcionários ainda falam com muitos deles e eles dizem que têm muito orgulho. Fico feliz, grato. E ajudaram-te muito nessa adaptação, não só ao futebol, mas acima de tudo também a Portugal. Sim, ajudaram muito, muito mesmo. Porque as pessoas que vêm do Brasil, o futebol lá é totalmente diferente, a maneira de vida lá. Eu lembro que no início eu chegava aqui, me agarrava muito a bola, porque no Brasil tens muito disso de ser fuço e querer resolver tudo sozinho. E tive de mudar, claramente. Mas aqui eu tive muito bons treinadores, que me diziam as coisas claramente, cara a cara, que as coisas que eu tinha que mudar, que as coisas que eu tinha que melhorar, caso eu quisesse chegar a um nível mais alto. E, com certeza. E estamos num local muito especial também para ti, o balneário Jaco, enquanto sénior, e que era exatamente aí que te sentavas, né, antes dos jogos. Sim, é muito especial para mim. Fui campeão aqui. Muitos amigos meus, como eu disse, comecei lá daquele lado, terminaram o meu último ano comigo aqui também. É muito especial como saí dali, como comecei a jogar pela equipa sénior do Recerense com 17 anos, vim para esse lado. Eu lembro que foi um momento muito bonito para mim e eu guardo a excelência sempre no meu coração, esse balneário e mesmo o clube mesmo. Um exemplo dentro e fora das quatro linhas. Os mais novos olham para Mateus Nunes como alguém que tem de seguir. A receita parece simples, mas nem sempre o é, que o diga o brasileiro. Eu tenho alguns amigos mais novos que estão, por exemplo, nos iniciados e nos infantis, e eu digo sempre que eles não podem ter só como um exemplo. Tem que ter como exemplo, claro, mas não como exemplo, tem que ter como objetivo. Que da mesma forma que eu consegui, eles também conseguem, têm que trabalhar, porque muitos miúdos têm muita qualidade aqui, mas depois têm muitas distrações, que quer dizer, é uma vila complicada nesse sentido, tem muitas distrações que te faz seguir outros caminhos, ou não ser concentrar no futebol e isso tudo, mas tem muitos miúdos aqui que eu digo, que eu dou conselhos, têm, se querem, trabalhem, que conseguem. O conselho que eu posso dar para eles e que eu aprendi dos meus treinadores, mesmo cá no Iricerense, desde o início, é trabalhar. Porque por muita qualidade que tu tens, tu vais chegar a um nível, se tu não trabalhares, vais-te estagnar naquele nível. Ou seja, o que eu quero dizer é, se eles trabalharem constantemente e arduamente, dar sempre o seu melhor, chegam lá. Porque a oportunidade pode tardar para aparecer, mas vai aparecer. Se tu trabalhares, vai sempre aparecer. Por exemplo, tu já sei várias vezes que ficas na academia nos teus dias de folga a trabalhar mais. Esse trabalho árduo e extra que tu fazes também te levou ao caminho que tu tiveste hoje? Eu acho que precisamos sempre trabalhar e melhorar um pouco, né? Nós nunca vamos ser perfeitos, mas temos sempre de buscar a perfeição. E é isso que eu faço todos os dias. Tenho as pessoas que me dizem, me aconselham. Todos os dias dizem, tens de trabalhar, estás bem, se achas que estás bem, estás mal. Tu nunca estás bem, tens de estar sempre melhor dia após dia. É isso que eu tento fazer. Para eu chegar ao nível que eu quero, tenho que trabalhar todos os dias, não vai ser em casa sentado. Né? Mateus, chegamos aqui ao relvado sintético, daqui é um pouco diferente daquilo que jogas agora. Que recordações é que tens deste sítio? Muitas estão. Desde que cheguei cá em Portugal até 19 anos, são 7 anos, são muitas histórias e muitas recordações. E principalmente aquele último ano onde se sagraram campeões, aposto que foi um ano muito marcante para ti. Foi. Acho que foi um ano de afirmação aqui no Iricerense. Como mais novo e sempre a titular. Pá, aprendi muita coisa com o Mr. Carmozinho, melhorei muito, evoluí e cheguei aonde estou hoje em dia. De campeão na equipa da casa, para jogador de um histórico do futebol português, o Estoril Praia abriu portas a Mateus, não se deixou ficar pelo Sub-23, trabalhou, convenceu o treinador e rapidamente chegou à equipa principal. Foi o Pedro Alves que foi o novo diretor do Estoril esse ano, Pedro Alves, grande amigo. Ele
era chefe do scouting do Braga antes de ir para o Estoril e ele já me tinha levado ao Braga para fazer treinos de captação lá. Depois, quando ele foi para lá, ele levou o Luís Freire, que era o treinador na época do Mafra, que tinha sido campeão da CNS. Depois, com eles levaram uma lista de jogadores para o Sub-23 e nessa lista eu estava lá nessa lista. Depois já fui para o Sub-23, depois comecei a treinar com a equipa A, depois eles gostaram e acabei por assinar pela equipa A. E foi rápido esse crescimento até à equipa principal. Como é que era lá o ambiente lá no Estoril? Era uma equipa muito unida também, isso viu-se, não só por aquilo que fizeram na Liga Revelação, mas também por todo o campeonato que o Estoril fez também na 2ª Divisão. Era assim, são muito unidos, são muito aguerridos, eles trabalham muito, têm qualidade, como é óbvio também, o Estoril. Pá, e receberam-me muito bem, pá. Fiz lá amigos também, hoje em dia tenho amigos, receberam-me muito bem, adaptei-me bem. Não. No final, eles são muito trabalhadores. E há um jogo que eu quero te relembrar, em Alvalade, que acaba por não correr da melhor forma ao Sporting na altura para a Taça da Liga, onde o Estoril vence contra o Sporting. Como é que foi essa primeira impressão do estádio de José Alvalade? Foi muito bom, né? A sensação de primeira vez que eu estou a jogar no estádio de uma equipa grande em Portugal. Eu lembro-me quando eu entrei, eu olhei assim para cima, 50 mil, a capacidade do estádio 50 mil, apesar de só ter estado 10 mil ou o que foi. Foi muito bom. É uma realização muito grande. Como eu tinha dito anteriormente, quando eu vim para Portugal eu tinha o sonho de me tornar jogador e entrar num estado assim, como nunca tinha entrado antes. Esquece, foi muito bom. Estavas nervoso nessa altura? Estava um bocadinho nervoso, mas estava mais nervoso por causa do meu pé, porque eu estava lesionado e estava a jogar com injeções e com isso tudo. Pá, mas depois que entras em campo, aquilo passa. Do Estoril ao Sporting foi um passo muito pequeno. A qualidade do médio brasileiro é como o algodão, não engana. Entrou na academia para se afirmar no plantel de Sub-23 e reencontrar um treinador que também acreditou nele, Alexandre Santos. Estava a acabar a primeira parte da época, né? Estava em dezembro, início de janeiro. Pedro falou que tinha chegado uma proposta do Sport. Eu fiquei muito feliz, né? apesar de que temos sempre de manter os pés no chão e focar no Estoril, porque ainda não tinha assinado nada com o Sporting. A felicidade é imensa, né? Porque qualquer jogador, quem é que vai dizer não ao Sporting, né? Aí onde grandes jogadores cresceram, como o Ronaldo, o Nani, o Quaresma, sempre foi um objetivo meu. Sempre chegaram um dos três grandes. E quando soube que o Sporting estava interessado, fiquei muito feliz mesmo, muito feliz. E nessa noite em que soubeste, ou no dia, à noite conseguiste dormir descansado ou foi sempre a pensar naquilo que ia acontecer? Por acaso consegui dormir, mas no dia seguinte é que aquilo ficou sempre a matutar na minha cabeça, o dia todo a pensar como é que vai ser, o que é que vai acontecer, se vai acontecer. Mas pá, correu tudo bem, graças a Deus, aconteceu e hoje estou aqui. Destes primeiros passos, agora estamos num relvado um bocado diferente daquele da academia, mas destes primeiros passos na academia, como é que foi esses primeiros momentos lá na academia, como é que foste recebido no plantel? Recebi muito bem, o Matan recebeu muito bem, adaptei-me rápido, estava a focar, estava no meio da temporada, tu tens de te adaptar rápido, focar rápido, porque o campeonato está a decorrer. E acho que foi muito, muito na base disso, como eu estava muito concentrado em chegar e mostrar qualidade e mostrar trabalho para os meus colegas, para as pessoas do clube, acho que por isso me adaptei bem. Se, por exemplo, se tivesse chegado na pré-época, no
não estava assim tão concentrado, podia estar a vir de férias ou uma coisa assim, por isso acho que foi o melhor momento, aconteceu no time certo e eles receberam muito tempo, muito bem. E o Mr. O Alexandre Santos, que já conhecias? O Mr. me ajudou muito, como o Mr. já estava lá há um mês ou dois, ele deu-me uns feedbacks, disse aquilo que eu precisava para me adaptar rápido, para integrar rápido o grupo, isso tudo, então acho que ele me ajudou muito, mesmo porque eu também já estava habituado a alguns dos treinos dele lá do Estoril, apesar de só jogasse com o Sub-23 e treinasse com a equipa A, mas ele ajudou muito, com certeza. Ainda lembro que eu estava a conversar com um dos meus colegas de balneário e ele disse: estás nervoso, mano? Estás mais nervoso do que quando estreaste pelo Estoril? Eu disse: mano, estou ansioso, claro, né? Porque estou a fazer meu primeiro jogo pelo Sporting. Esperava isso muitos anos, desde que eu cheguei cá, ou mesmo se falar antes, quando estava no Brasil, já sonhava em jogar num clube da Europa. Mas, como eu tinha dito, em Alvalade foi a mesma coisa. Antes do jogo é sempre aquela ansiedade, aquele bora lá para dentro, mas depois que entras em campo, aquilo sai. E era isso mesmo que eu ia perguntar, falaste aí de outro jogo especial, o jogo com o Benfica em Alvalade, onde vocês tiveram um bom apoio nas bancadas, foi o vosso primeiro contacto, o teu já não, mas foi o primeiro com a camisola do Sporting em Alvalade, deu-te para alimentar o bichinho e para saberes que é ali o sítio que te pertence e que é ali que tu queres fazer os próximos anos da tua carreira. Certeza, lembro. Quando entrei em campo, de novo, como já tinha sido com o Estoril, olhei para cima, só que dessa vez eu estava do lado deles, dos adeptos. Cada vez que tocava na bola, eles aplaudiam e gritavam e não sei o quê. E assim, mesmo no fim do jogo, quando eles começaram a bater a palma, a fazer o que eles costumam fazer no fim do jogo com os jogadores, pá, foi muito bonito e espero, se Deus quiser, com muito trabalho, chegar lá regularmente. E és agradecido por todos esses momentos que tens a oportunidade de ter agora ao serviço do Sport? Sou, com certeza. Foi esses momentos que me levaram onde eu estou hoje, né? E a ser a pessoa que estou hoje e a fazer o que eu mais amo na minha vida, graças a Deus, que é jogar futebol. Vocês estão a treinar num campo que é praticamente lado a lado com aquele campo da equipa principal. Vês lá jogadores como o Giovanni, como o Francisco Geraldes, entre muitos outros, como o Miguel Luís, como o Max, o Diogo, vão lá treinar, dá-te também a ambição de, já o mais cedo possível, querer estar lá e querer estar às ordens da equipe principal? Sim, se antes, quando estava no Estoril, já queria muito, por exemplo, chegar aí, agora que estou ali, estou tão mais perto, não estou mais perto, mas estou menos longe. Assim dá mais motivação ainda, porque vês as mesmas pessoas ali e queres estar ali e tens de dar mais para chegar ali e isso dá-me um extra, dá-me uma pica para trabalhar mais e a motivação que é preciso para um dia, se Deus quiser, estar a treinar daquele lado. Agradecido, humilde e sobretudo um talento à solta, que não passa despercebido a ninguém na Academia Sporting, nem a Marcel Kaiser, que já o tem sob o seu radar. Para terminar, Mateus, o que é que tens a dizer a todos os sportinguistas e o que é que podes prometer a eles? Prometo muito trabalho, muita dedicação da minha parte, prometo vos dar muitas alegrias, se Deus quiser, estar sempre aqui para vos ajudar. E um dia estará em Alvalade a jogar para todos vocês. Um grande abraço. A vida dá voltas em tempos indeterminados. Temos que agarrar cada oportunidade como se fosse a última. Quer ver o melhor exemplo disso? Pouco depois de sabermos desta reportagem e de conhecermos a história de Mateus Nunes fora das quatro linhas,
A equipa Sporting TV foi, como é normal, de manhã à Academia Sporting. E quem é que estava a treinar pela primeira vez com o plantel principal? É verdade, Mateus Nunes. Seria o destino a falar mais alto? Não sabemos. Só temos uma certeza. Com esta atitude dentro e fora das quatro linhas, vai dar muitas alegrias aos sportinguistas.